Bem-vindo à TV Cultural Juca e suas histórias. Mais um vídeo no canal. Aí no começo mostrando os búfalos. Encontrei eles hoje, estavam só muito quente, estavam tudo deitado aí. Essa imagem é maravilhosa. Até de perto, 7 metros. Absolutamente nada. Se inscreva no canal, compartilhe com um amigo que gosta desse conteúdo, né? Da natureza, dos animais, né? Deixe o seu like, né? Comentem, beleza? E você que é inscrito, comentem. O que você está achando do vídeo? Tá bom? Semana que vem nós temos novidade, vou fazer a trilha da fumaça no domingo. Mãe e filha, como que você sabe? É mãe e filha. Dando uma lambidinha na filha ali, ó. Montando a coceira, alguma coisa assim desse tipo. Imagem maravilhosa. Eu vejo como até os animais são solidários com o outro, né? Que bacana, bacana mesmo. Filhote de melória ali. Provavelmente eu vou dividir o vídeo em 3 vídeos, né? Vamos ver como eu vou fazer. Aí a gente vai em busca de imagem diferente. É isso aí, ó. Bastante animais, como vocês estão vendo. Mas hoje estava espalhado, não estava tudo junto, espalhado, uma porção num lugar, outra em outra, e outra em outra parte, né? Andei bastante. Estou aqui todo quebrado do sol. Agora, ó, ovelhas. São 4 ovelhas que eu encontrei aí. Né? Aí eu resolvi gravar para mostrar para vocês. Thank you.
enorme. Aí tem bastante animais também. Aí tá na sombra, porque era meio-dia e alguma coisa. Agora que o sol tá, um sol pra cada um. Mas quando eu saio pra fazer esse trabalho, eu saio esperança. E às vezes o sol desse aí a gente chega de letra, tá? Boinha na cabeça, dá uma minimizada na careca, né? E cair pra dentro. Mas consegui capturar belas imagens. Agora é o famoso caramba. Ficou boa, dá pra ver, bacana. Não deu pra montar o tripé, mas eu consegui gravar. Esse é outro, próximo, bem próximo, provavelmente é o casal. Pra gravar ele aí também. Não sei qual é a fêmea dos dois, mas a imagem ficou bela, bela, bela mesmo, bem bacana. O famoso carão. Agora é o famoso socozinho, socopinto, socopio, que a gente chama no Maranhão. Não sei como vocês conhecem por aqui ou no estado de vocês. Se alguém quiser comentar, lá no meu estado você conhece por isso, aquilo. Olha que bonitinho. Aí a espreita. Mais um pouquinho de búfalo. Esse aí é touro, é um boi, é um albino, né? Esse aí é o macho alfa, né? Vem enquanto tá correndo atrás desse outro aí do albino, correndo atrás desse aí de vez em quando eles estão querendo se pegar. Mas o albino sempre foge, que ele não é bobo também, né? Vai encarar um monstro desse aí, é besta, né? Esse ali de cabecinha branca é o filhão. Tem quatro filhotes, dá pra ver três por aí, o outro tá do outro lado. Olha lá o macho alto, coçando a chifrança dele, né? A imagem do drone que eu fiz, tô com um pouco de dificuldade ainda para eu achei já o zoom, mas eu não sei o que tá acontecendo, que tô com, não sei se é o pouco espaço que eu tenho aqui no telefone, que hoje à noite eu vou verificar para apagar alguns itens, que eu apaguei muita coisa, mas não esvaziei a lixeira, né? Então, se eu não esvaziar a lixeira, não vai me abrir espaço. Aí eu gravei isso aí hoje, segunda-feira, lá no Rio Pinheiro. Essa parte onde fica um espaço ali. Aí o zoom eu já estou conseguindo dar, eu tirei do zoom aí. Mas se eu der o zoom aí, vai mostrar bem os pássaros que tem aí. Mas eu vou prometer que no próximo vídeozinho eu vou pôr algum trechozinho mostrando os pássaros. Vou fazer um teste com ele aqui, o que está acontecendo, né? Se é espaço, né? E aí eu vou conseguir mostrar as imagens bem mais nítida, mais aproximada do que eu quero. Beleza, meus amigos? Então é isso aí. Esse é mais um vídeo da TV Cultural, Professor de História, para vocês. A nós, feito com carinho. Não se esqueça, se inscreva no canal, deixe o seu like e compartilhe.